Olá, meus amigos, um grande abraço a todos. No vídeo de hoje aqui na Coluna Drone, nós vamos colocar a mão na massa efetivamente aqui no nosso F450, tá bom? Primeiro nós vamos fazer aqui um unboxing, um mini unboxing na verdade, para vocês se familiarizarem aí com as principais peças, o ESC, o braço, né, os braços, né, e tudo mais, tá ok? E nesse vídeo você vai aprender como você vai fazer a preparação aqui dos motores nos braços, tá? Nós vamos mostrar para vocês aí bem detalhado, bem facinho, como você pode fixar e como a correta maneira de você fixar o seu motor no seu frame, tá certo? Então no vídeo de hoje nós vamos mostrar como você faz essa instalação e também mostrar algumas pecinhas aqui, as principais peças aqui do nosso F450. Se liga na coluna. Bom, moçada, antes de nós começarmos a falar efetivamente, começar a fazer a montagem, eu vou mostrar isso aqui para vocês. Eu não mostrei lá na compra, né, nos sites lá, como essa peça aqui, essas peças, né? Porque isso aqui vai do gosto de cada um e da ideia de cada um. Isso aqui, o que que é? São trem de pousos, tá? É um trem de pousos, um conjunto de trem de pousos de 15 centímetros de altura. Para que que eu utilizaria isso aqui? Primeiro lugar, mais para frente eu tenho ideia de instalar um gimbal nesse drone, tá? Apenas para mostrar para vocês, tá? E segundo, permite você manter uma altura livre do solo, como vocês podem ver aqui, ó, de 15 centímetros de altura, tá? Então ele fica com esse formatinho aqui, são quatro peças, tá? São quatro patinhas, né? Quatro peças. Então ele fica com essa, deixa a altura livre do solo de 15 centímetros, que é legal para você colocar um gimbal, ou então permite você pousar e decolar de locais não preparados, por exemplo, grama. Porque tem essa, o frame, ele tem esse trenzinho de pouso aqui, mas ele fica muito pequenininho, muito baixinho, mais ou menos uns 4, 5 centímetros de altura. E que acaba aí, qualquer matinho mais alto, ele encosta na hélice e impede você de decolar. Por exemplo, você vai precisar de um helipad ali, tá ok? Um launchpad, como eles falam, tá? Então com esse trem de pouso aqui, permite você decolar nesses lugares, permite você colocar um gimbal e também reduz um pouco a possibilidade, por exemplo, de entrar detritos dentro do motor, né, na hora que você está pousando e decolando, né? Porque ele fica um pouquinho mais alto nesse sentido, tá bom? Então isso aqui, e outra coisa também é a pasta de solda, que eu falei lá que é interessante você colocar a pasta de solda. Eu não mostrei na hora porque eu tinha acabado a minha, tá? Tava bem zoadinha. Aí eu comprei essa nova pasta de solda, que é da mesma marca do estanho, que inclusive é uma das melhores, tá, moçada? A Best, tanto para a pasta de solda quanto para o estanho, como vocês vão ver, são uma das melhores, tá certo? Bom, chegando então aqui, esse aqui é o Diatone, tá? O Q450, né? E não F, porque não pode usar o mesmo nome, por causa de direitos autorais, direitos aí da DJI. Então é o Q450. Vai chegar nessa caixinha aqui, tá? Mais uma vez eu quero deixar muito frisado, por favor, tá, moçada? Essa montagem é uma montagem mais atual, né? Estamos em 2018. Uma montagem mais atual. É legal você fazer montagens atuais, né? Pra poder. Porque muitas das peças dos tutoriais, excelentes tutoriais que tem na internet, né? Da moçada que faz montagem e tudo mais, já muitas peças já não tem mais, já estão um pouco defasadas no sentido de peças, tá? E aqui não, tô montando um drone bem recente, tá? E lembrando, tá? É uma montagem para iniciantes, para a primeira pessoa, a pessoa que vai querer aí montar, fazer a sua primeira montagem, tá? Então vai ser um pouco mastigadinho e tal, mas essa é a ideia aqui do canal. Bom, vai vir então o cartãozinho da Diatone, né? Mostrando aqui para vocês o bonitinho. Aí vai vir aqui dois braços, tá? Dois bracinhos, são os três de pouso. Com o respectivo trem de pouso, como eu já mostrei aqui, que na verdade é só uma superfície aqui para pouso, tá? O outro tá aqui. Então essa aqui é a traseira, tá? A parte traseira e a outra dianteira. Parafusos para você fazer a montagem. E os plates.
Só isso aqui. E os plates, tá? Eu vou abrir aqui o plate. Então essa parte inferior do plate, tá? E aqui a parte superior. Uma coisa que eu quero deixar bem claro desde já. Lembre-se que o plate aqui, né? O frame também. Plate, frame é a mesma coisa, tá? Ele tem essa setinha aqui que indica a parte da frente do drone, tá? Isso aqui é muito importante porque na hora que nós formos montar a nossa... a nossa controladora, ela também tá no sentido da seta, tá bom? De fibra de vidro, né? Materialzinho semelhante à fibra de vidro. Essa parte de baixo e essa parte de cima. Como eu sei que é a parte de cima, por causa dessas... desses sinais aqui, ó, tá? Desses locais. O legal desse frame aqui, moçada, é que você não precisa de... eles têm, assim, uma ligação na parte inferior aqui, né? Tem toda ou melhor, tem todos os locais aqui para você fazer as ligações, né? Com as suas soldagens e tudo mais, tá bom? E essa aqui é a parte superior do plate, tá certo? Bom... Esses são os motores que chegam aí quando você faz a compra dos motores, né? Do kit, né? São os motores Racer Star, eles vêm dentro desse saquinho. Esse aqui, moçada, é o motor rotativo, tá? Ou melhor, sentido horário, tá? Desculpa que às vezes eu falo rotativo, contra-rotativo, isso aí são termos que a gente usa na aviação, né? Quando a gente vai falar de Seneca, de Barra, essas coisas, às vezes eu me confundo um pouco, tá? Mas são motores sentido horário. E aqui é o sentido anti-horário. Tá certo? Então nós temos aqui... são motores muito bem feitos, ó. Vocês veem aqui o acabamentinho deles, ó. Muito legalzinho mesmo, tá bom? E eles já vêm aqui, ó. Pré-soldados aqui, tá? Ou seja, vamos dizer assim, já vem... como alguns falam, temperado, né? Curados, né? Cada região fala uma coisa diferente, mas ele já tem uma pré-soldinha, mas a gente vai preparar também, colocar um pouquinho mais de solda aqui, tá certo? Então, contra-rotativo, ou melhor, sentido anti-horário, tá certo? Dentro aqui do pacotinho também vem quatro parafusos, tá? Então você precisa de uma chave Allen para você prender aí os parafusos no seu motor, certo? Uma coisa que é interessante falar também é que esses motores aqui, como vocês puderam perceber, eles não vêm com a gloriosa... os bullets, tá? Então eles não vêm os bullets, ou seja, então eu preciso fazer eu vou soldar diretamente o ESC no motor, tá? Falando em ESC... colocar para cá. Aqui estão os ESCs, são quatro unidades, né? Esses são os ESCs da RC Timer, uma marca muito boa. Quem conhece drone aí sabe que é uma marca boa, né? E tá aqui, ó. Então ele também já vem pré-soldadinho aqui, pré-preparado, tá bom? Então nós vamos soldar eles aqui, tá? No seu caso, porque infelizmente o meu bullet tá só, Deus sabe onde tá a minha encomenda, né? Que até hoje não chegou. Mas no seu caso, você pode soldar um bullet aqui. E aí você simplesmente conecta um no outro, certo? No nosso caso aqui, no meu caso aqui, eu vou soldar o motor no respectivo ESC. E aqui, moçada, então esse aqui vai pro motor. E esses dois aqui vão lá. Vão ser soldados no plate inferior, tá bom? Nessas marquinhas aqui, tá? E esse aqui é o cabo de sinal, tá bom? Depois eu vou mostrar que tem que fazer um negocinho aqui nesse cabinho aqui para funcionar a NASA, certo? O que que nós faremos agora? Nós vamos pegar aqui, ó, o nosso braço. E nós faremos o quê? De antemão, aqui só para vocês verem aqui um pouquinho mais de perto, né? Os bracinhos, né?
De antemão, moçada, nós vamos instalar, vamos preparar os motores, tá? Nós vamos instalar os quatro motores, tá? E já instalar também os ESCs, tá? No meu caso aqui, eu já vou instalar os ESCs também, tá? Medir a distância e tudo mais. Beleza? Então, vamos fazer isso nos quatro motores agora. Tá, já separei aqui, ó. Nós vamos pegar... nós pegaremos um motor contrarrotativo, ou melhor, anti-horário, tá? Um motor anti-horário e um motor horário, tá? Então nós faremos o seguinte: nós vamos colocar aqui um anti-horário e um anti-horário, tá certo? De que forma? Nós temos que colocar cada um desses, ou melhor, deixa eu fazer aqui, ó, assim, ó, melhor. Tá? Nós vamos fazer da seguinte forma: já vamos montar ele digamos assim, pré-pronto, né? Nós vamos colocar aqui, como o frame ele é assim, tá? A parte da frente e a parte de trás. Vou colocar assim para poder ver, tá? Então, o que que ocorre? Ele aqui tem uma marquinha aqui, ó, para indicar a direção que o motor gira. É muito mais fácil nesse motor aqui, tá? Tem motores que não tem isso aqui. Então, eu sei que esse motor, ele vai girar pra cá, certo? O drone, moçada, como vocês já viram naquele vídeo que eu falo sobre como voa um drone, por que que o drone voa, o motor do drone, ele gira, as hélices giram, né? Consequentemente, o motor, para dentro do eixo do motor, ou do eixo longitudinal do drone, tá? Então o drone tá aqui, né? A frente dele tá aqui. Então eles vão girar assim para dentro. Para dentro e aqui para dentro, tá? Daqui para dentro, certo? Então se eu sei que esse aqui vai girar assim, então eu sei que esse aqui, ó, o contrarrotativo, ou melhor, esse motor aqui, ele é o anti-horário. Então eu vou colocar esse motor anti-horário aqui e um motor horário, né, aqui. E aqui embaixo, da mesma forma. Então ele vai girar assim, né, entrando. Então esse aqui, ó, eu sei que ele vai girar assim daqui pra cá. Então ele vai virar, vai girar. Eu vou colocar um contrarrotativo, ou um horário, melhor dizendo, um horário aqui, nesse braço aqui. E um anti-horário aqui. Parece meio confuso? Não, se você definir, saber um só, qual é a direção de um, você já sabe de todos os outros. Esse aqui vai girar no sentido anti-horário. E o mesmo braço seguindo aqui, ó, o drone, ele também vai ser da mesma cor, vai ser do mesmo sentido. Da mesma forma aqui. Aqui ele é horário, tá? Ele é um motor horário. Então, seguindo aqui o braço, ele também vai ser horário. Então, horário, horário, anti-horário, anti-horário. Só isso. Tá certo? Beleza? Bom, então eu sei que esse braço vermelho aqui vai ser o horário. Então, o que eu vou fazer agora? Vou tirar aqui, ó. Vou pegar esse aqui. E os demais eu já posso deixar aqui do lado para facilitar. Beleza? Bom, o que nós faremos agora? Vamos pegar aqui, ó, os parafusinhos. Tome muito cuidado com esses parafusinhos para vocês não perderem ele, tá, moçada? Porque isso aqui vem contadinho, infelizmente, eles mandam contadinho o número de parafusos. Aí nós vamos pegar aqui, ó, e colocar você vai pegar aqui com a sua chave de 2,5, tá? Sua chavezinha de 2,5, uma chavinha Allen 2,5. Nós vamos já fazer a fixação dos motores, tá? Bem simples. Eu vou pegar aqui, ó, um parafuso, certo? Vou pegar aqui o trava-rosca médio, tá? Como eu falei lá no vídeo, no primeiro vídeo, tem que ser o trava-rosca médio para evitar de você prender demais. E aí vocês vão colocar aqui, ó,
no parafuso, certo? Tem algumas pessoas, você tira um pouquinho do excesso, tá? Você tem algumas pessoas, moçada, que aconselham, né, a colocar, pingar o trava-rosca dentro da cavidade aqui do motor, né? Eu não recomendo isso, por quê? Você pode errar a mão aí, colocar demais, e aí se tiver muita uma quantidade muito grande de trava-rosca, ele vai... ele pode descer aqui, né? Porque é vazado aqui, ó. Deixa eu ver se esse aqui é vazado. Mas tem... esse aqui é vazado, ó. Você consegue ver lá dentro, lá o eixinho do motor, tá? Então você acaba passando o trava-rosca, molha a bobina. E o que pode acontecer? Na hora que você estiver voando com seu drone, você pousar numa região que tem um pouco mais de areia, de pó, vai... Isso aqui vai lamear, vai ficar uma porcaria, vai ficar sujo pra caramba. Então é interessante que você coloque uma quantidade pequena, né? Não precisa ser muita. E aí você simplesmente coloca no parafuso, tá? Lá no parafuso. E aí você vem aqui e coloca ele no seu, aqui no seu frame, tá? Você pode colocar agora, assim, os cabos aqui dentro do frame, não tem problema nenhum, tá? Como é que eu coloco aqui? Simplesmente eu vou alinhar aqui o furo com o furinho aqui com o glorioso furinho do frame com o furo do motor. Ah, moçada, acabei esquecendo de avisar uma coisa aqui pra vocês, ó, seguinte. Reparem aqui o seguinte, ó, esses parafusos que vieram junto com o motor aqui, os motores da Racer Star, eles não chegam até o motor, como vocês podem ver aqui, ó, tá vendo, ó? Eles não chegam aqui, tá? Quando acontece isso, por causa da parede aqui que do frame, ela é bem, bem grossa. Quando acontece isso, a Diatone manda esse pacotinho aqui, ó, deixa eu mostrar aqui, ai. Acabou caindo aqui, mas nesse pacotinho aqui tem parafusos para que você possa prender o seu motor aqui, tá? Você pode prender o seu motor e aí sim ele passa pela espessura do frame, ó. Tá vendo, ó? Aqui sim, ó. Aqui eu consigo prender o seu motor, tá bom? Bom, caso, uma coisa que eu preciso deixar também avisado para vocês, que é o seguinte, o importante de ter aqui esse glorioso trava-rosca, tá? O trava-rosca ele é mais importante nesse pedacinho aqui em cima, que é onde vai ser fixado o motor, tá? Toda vez que em drone é assim, toda vez que é metal em metal, trava-rosca, tá bom? Que é o que tá acontecendo aqui, metal em metal. Então o que, que vai acontecer? Eu vou colocar a trava-rosca aqui, pra vocês montar junto com vocês aqui, ó. Vou colocar um pouquinho de trava-rosca aqui, vou tirar um pouquinho do excesso, vai sujar a mãozinha mesmo, tá? Sem frescura. E aí vocês vão fazer o seguinte, ó. Colocar aqui, tá? Aí eu quero deixar aqui claro uma coisa, ó. Vocês reparem que esse aqui, ó, ele tá entrando com facilidade, ó. Tá vendo, ó? Não carece de eu colocar mais trava-rosca aqui, certo? Mas alguns desses furos aqui, eles podem estar... você tem que, tipo, parafusar o parafuso para ele poder entrar no frame, nem chegar ainda no motor. Quando acontecer isso, aí o que vocês vão fazer? Ó, vocês vão deixar uma cabecinha de nada aqui, um pouquinho de nada aqui em cima. E aí vocês vão colocar bem devagarinho um tequinho. Totozinho só de trava-rosca, tá? Bem pouquinho mesmo. Aí, ó, tá? Bate assim com o dedinho. Por que isso, pessoal? Porque quando você coloca o parafuso já entrou, meio que você precisou parafusar, ele tirou o trava-rosca, tá? A própria essa força que se aplicou aqui para poder passar o parafuso, ele já tira o trava-rosca. E como eu recomendo você não colocar a trava-rosca no buraquinho aqui do motor, como eu já expliquei, você acabar exagerando na dose, né?
aí você pode ocorrer aí de você simplesmente deixar a trava-rosca entrar lá dentro do motor, tá? Olha lá, tá vendo? Já coloquei aqui. Eu geralmente faço da seguinte forma: eu alinho aqui os furos, então eu coloco em, em X aqui, tá? Então eu coloquei um aqui, vou colocar outro aqui. Ai, nossa, vai sujar minha mão. Para. Coloca aí o trava-rosca, né? Coloca o trava-rosca, sujou a mãozinha, né? A mãozinha santa. Aí você vem aqui e aperta. Depois eu vou apertar um pouquinho mais, só um pouquinho, tá? Com a chave L. Não precisa apertar demais, tá? Demasiadamente. Você tá colocando trava-rosca exatamente para você não forçar muito, tá? Beleza? Feito isso, vocês vão vir aqui, ó, pro outro, tá? Então, ó, esse aqui é o motor rotativo, contra-rotativo, ou seja, motor... motor sentido anti-horário, e esse aqui é motor sentido horário, tá? Do pinozinho vermelhinho com a indicação aqui, ó, tá bom? Então, nesse caso aqui, ou melhor, desculpa, sentido horário, tá? E sentido anti-horário, perdão, tá? Então, eu confundi. Beleza? Então, agora eu vou colocar aqui, ó, no branquinho também, tá bom? Vou fazer só um aqui pra vocês verem e aí vocês vão fazer os demais, tá bom? Peguei aqui o trava-rosca, coloquei um pouquinho, sujei os dedinhos, não tem problema, tá? Aí vem aqui, coloco no framezinho, tá? E aí só colocar ele aqui, alinhou no furo e beleza. Mais um detalhe, caso por acaso você perder um desses parafusos aqui, tá? Porque vem na quantidade certa, se você for usar esse aqui, por exemplo, vem na quantidade certa. Você perder aqui, você pode, por exemplo, tirar, se você, caso ocorrer, você tira, procure tirar esse aqui, tá bom? Ou esse. Eles exercem menos força, né? Ou esse. Menos força do que esse aqui, tá certo? Esse mais próximo da base. Beleza? Então, se você for na tomara que não aconteça, mas se acontecer, não tira os que tiverem aqui mais próximo da base. Tira um daqui ou um daqui, tá bom? Beleza? Então, agora eu vou colocar aqui os quatro. E terminar de colocar aqui o outro aqui no sentido horário. E já eu mostro pra vocês como ficou. Beleza, então, ó. Então, sempre quando você for apertar, aperta em X, tá? Aperta esse, tá? Em X. E aí você dá um último apertinho assim pra ver se tá tudo ok. Não precisa arrebentar aqui de apertar, tá bom? Não tem essa necessidade. E aqui estão os quatro prontos, ó. Então, já estão os quatro motores já estão instalados. Bem tranquilo até aqui, né, moçada? Então, no próximo vídeo, nós vamos mostrar para vocês a preparação e a instalação dos speed controllers, tá? Os ESCs aqui no braço do seu F450. Lembrando você, tá? Para você não depois demorar aí, ter uma dificuldade para você achar aqui os vídeos da montagem aqui da coluna drone, se inscreva agora mesmo aqui na coluna. Aproveita, pessoal, por favor, deixa um thumbs up, deixa um like pra gente também, que é muito bacana, tá ok? A gente se vê no próximo vídeo.